Olá, está no ar o AB Solar Inside, o seu programa digital sobre energia solar fotovoltaica ao vivo pela internet. Hoje vamos falar do crescimento da energia solar em várias frentes: na construção civil, englobando empreendimentos populares, e nos projetos off-grid, quer dizer, que não estão ligados na rede de transmissão ou distribuição de energia elétrica. Os sistemas off-grid podem ou não usar baterias. O programa de hoje tem o apoio do Meu Financiamento Solar, que tem um recado para você. Vamos ouvir. Já pensou em gerar sua própria energia com a luz do sol e economizar até 95% na sua conta de luz? Com financiamento para energia solar BV, isso é possível. Nós contamos com uma linha de crédito feita para você instalar painéis solares e gerar sua própria energia. Para o seu negócio ou residência, a energia solar também é para você. meufinanciamentosolar.com.br. Olá pessoal, tudo bom? Meu nome é Carolina Reis, eu represento o Meu Financiamento Solar. Nós somos a solução digital Banco BV para financiamento de energia solar. Somos a maior fintech do setor no Brasil e a melhor solução de financiamento para sua empresa, independente do porte. Hoje eu estou aqui para convidar vocês para o bate-papo da AB Solar Inside sobre construção civil e habitação popular. Espero que vocês gostem, vamos lá? E a Carolina Reis já está aqui na tela. E também estamos com o Nelson Stanice, gerente de soluções da Highway, e o Rodolfo Meyer, CEO do Portal Solar. Primeiramente, sejam muito bem-vindos ao AB Solar Inside. O nosso programa acontece uma semana depois da maior feira do setor solar fotovoltaico da América do Sul, que é a Intersolar, né? Aliás, se você perdeu e quer conferir um pouco do evento desse ano, acesse a playlist da Intersolar 2021 no canal Fala AB Solar. Muita coisa bacana lá para conferir. E eu vou aproveitar a presença dos nossos três convidados aqui para saber qual foi a percepção de vocês da feira. Quer dizer, depois do cancelamento do ano passado, por causa da pandemia, esse ano a feira lotou, muita gente com vontade de mostrar novidades. E para vocês, como é que foi voltar a participar de uma Intersolar? Começando pela Carol. Oi, Pri, tudo bom? Boa tarde a todos os telespectadores. Realmente a Intersolar esse ano ela superou muita expectativa. Eu já estava com uma expectativa boa, porque eu convivo aqui no dia a dia com as empresas, né, na conversa ali no nosso relacionamento. Eu já estava ouvindo que ia ser um público, uma audiência bem bacana, mas superou mesmo a expectativa. Então foi muito muito proveitoso estar presente. É fundamental para nós como empresas, como agente financeiro do setor. A gente pôde trazer novidades que a gente estava lançando, como taxas promocionais. Trouxemos também pré-lançamentos de programas de fidelidade para empresas que trabalham e operam com a linha, tipo programa de pontuação para resgatar prêmios. Também lançamos o nosso aplicativo na feira. Então é uma ferramenta muito, muito importante para o instalador na ponta operar, trabalhar no seu dia a dia. Então foi um contato muito, muito importante com aquele integrador, com aquele nosso parceiro. Você gosta desse convívio com um monte de gente? Gosto, gosto. É bom, porque assim, o meu financiamento solar, a gente representa uma parte fundamental para as empresas no processo de vendas. Então, como a gente é digital, a gente está em contato com essas empresas por telefone, por WhatsApp, por e-mail. Então, quando você encontra aquele seu parceiro comercial que presta serviço para você, que te ajuda a fechar negócio, é muito legal. Então, a gente vê empresas vindo de longe, de regiões, procurando por aquele atendente, procurando por aquela pessoa específica que eles conversaram a pandemia inteira, nunca se viram e que teve a oportunidade de estar lá na feira. E o estande de vocês era uma casinha, né? A gente gosta sempre de inovar, trazer uma novidade. A gente fez uma casa de LED super bacana, fez maior sucesso, atraiu bastante público. Que legal. Agora, Nelson, o estande de vocês era super moderno, né? O que que vocês trouxeram de novidade na Intersolar? Boa tarde. Bom, da Intersolar, a gente trouxe, acho que o grande diferencial desse ano para a Huawei é o lançamento da nova divisão que é a Digital Power, que é focada tanto em soluções solares, né, que a gente já trabalha há muitos anos,
mas também armazenamento de energia e tudo que contribui para a digitalização da energia. Então, podem esperar que, não só nessa, mas nas próximas, a gente vai ter muitas novidades, dessa modernização do setor elétrico que vai acontecer com certeza, no futuro muito próximo, tá? E com relação ao stand, né, realmente grandioso, a gente estava expondo lá toda a linha de produtos, né, desde o residencial, né, os produtos pequenos, passando pelos que a gente chama de comercial industrial, até as soluções para geração centralizada, né? Então, são mercados muito diferentes, mas a gente atua em todos eles. E é uma feira para se fechar negócio, né? Olha, não diria para a gente, né? Acho que para muitas empresas sim, para a gente, para nós é uma relação de proximidade, né, com os distribuidores, com muitas vezes o cliente final que compra através dos instaladores, né, que compram através dos distribuidores, né, para que eles consigam ver de perto as soluções, mas também os clientes de grande porte, né, que são desenvolvedores de projeto, também a gente tem um contato mais próximo, mas eu não diria que é exatamente para nós, né, no nosso contexto, para fechar negócio, mas sim para trazer mais para perto, né, as nossas soluções. E Rodolfo, o estande de vocês também era enorme. O que que você destaca da Intersola desse ano? Boa tarde, Pri, boa tarde, Mese e todos os nossos ouvintes aqui hoje. O que eu gostei da Intersolar esse ano é que todos os stands estavam 40, 50% maiores do que o ano passado. Então a feira em si, como um todo, cresceu. Está com uma cara mais de uma feira internacional, né? Está ficando uma feira madura. Então, de uma forma geral, uma feira que teve 25, 28 mil participantes, atendeu às nossas expectativas. E para o Portal Solar foi muito importante, que foi o nosso debut na feira com a nossa solução de franquia. Que foi muito bem recebida, muito melhor do que a gente imaginava. A gente recebeu literalmente milhares de candidatos durante a feira. Então não foi para fechar negócio, mas foi para captar parceiros para o nosso modelo de franquia. Então, de uma forma geral, muito positivo. E claro, vamos estar lá o ano que vem de novo, tentando inovar com o stand, com alguma novidade sempre. Te impressionou a quantidade de pessoas? Em termos de quantidade de pessoas, eu acho que foi similar ao pré-pandemia, em termos de volume total. Como os stands estavam maiores, a gente teve essa sensação de uma feira maior. Eu acho que se não fosse uma situação pós-pandemia, ou pós, perdão, no final de uma, no controle da pandemia, vamos dizer assim, seria ainda maior. Então, eu acho que se esse ano a gente chegou em 25, 28 mil participantes, eu acredito que para o ano que vem a gente deve liberar os 35, 38 mil participantes, sem dúvida. Essa demanda existe, é uma questão de nem todo mundo está confortável de participar de uma feira agora. Mas mesmo assim, um grande sucesso. Que bom. Eu vi muitas imagens pela internet, nos stories de todo mundo, e fiquei realmente impressionada com a movimentação das pessoas, né? Bom, você que está em casa aí, vai colocando no chat as suas dúvidas, as suas perguntas, porque nós teremos um momento interativo e vamos responder ao vivo as suas questões. Rodolfo, a Carol e o Nelson, a gente se vê daqui a pouquinho, tá? A Intersola foi mesmo fantástica. A AB Solar esteve presente com um stand super bacana e recebeu muitos convidados. O Nelson Colaferro, presidente da Blue Sul Energia, esteve lá também. A Blue Sol foi o anfitrião do stand e o Nelson nos deu uma entrevista falando sobre as novidades que vêm por aí. Olha, se você imaginar que entram em torno de 2 milhões de novos consumidores de energia elétrica por ano no Brasil, e que nós estamos conectando neste ano de grande crescimento aproximadamente 300, 400 mil novos consumidores em geração distribuída, nós temos muito espaço. Nós temos feito um projeto muito forte de digitalização nos nossos processos, acreditamos muito nisso. Entendemos que os sistemas de armazenamento são sinérgicos e complementares à energia solar distribuída. Estamos trabalhando muito nesse sentido e ampliando fortemente a nossa rede de franqueados. E hoje a nossa rede já é em torno de 215 a 220 franquias assinadas e operantes. E a nossa estratégia é chegarmos a 2023 com aproximadamente 1.000 franquias pelo Brasil todo.
Que bom, gente, poder ver todo mundo reunido, respeitando os protocolos de segurança, claro, mas interagindo novamente, né? E a feira atraiu muita gente porque o mercado fotovoltaico está super aquecido e está puxando também o mercado da construção civil e os sistemas off-grid. Para falar sobre isso, eu convido o Rodrigo Sawaia, presidente da B-Solar. Rodrigo, meu companheiro, sempre muito bom dividir o Inside aqui com você. Oi, Priscila. Olá a todos que nos acompanham. Obrigado pela audiência de vocês e obrigado, Priscila. Sempre um prazer estar contigo. Temos um tema muito interessante para discutir, que na verdade são vários temas juntos. Isso mostra a versatilidade da energia solar. E hoje a gente vai poder aprofundar um pouco mais, né, com esse mercado pujante, pulsante que nós estamos vendo, qual que é o papel que a energia solar fotovoltaica tem e a sua sinergia com a construção civil e com esse mundo de sistemas desconectados das redes. Rodrigo, eu tenho te visto em todos os telejornais, em todos os lugares, você dando entrevista em todas as televisões, em todos os jornais impressos. Tá bombando você com a sua solar, né? A solar é que está bombando, e com isso vem a demanda também para a B-Solar, como a voz do setor, como a representante nacional do setor. Está em todo canto também trazendo informação de qualidade e dados atualizados para a sociedade, Pri. E felizmente a imprensa, que sempre foi uma grande parceira do setor solar, aproveito para fazer o meu reconhecimento ao trabalho dos jornalistas e da imprensa, eles têm ajudado a gente a aproximar essa tecnologia da população, aquele desconhecimento do passado, né, de confundir fotovoltaica com aquecimento solar. A gente vai superando passo a passo com o passar do tempo e a gente está vendo que essa maturidade está começando a ser construída e o mercado começando a crescer cada vez mais. É, informação é fundamental, né? E para compor a nossa mesa de debates de hoje, está aqui também o Paulo Cerqueira, que é diretor do Departamento de Políticas Sociais e Universalização do Ministério de Minas e Energia. Bem-vindo, Paulo. Obrigado, boa tarde, Priscila. Boa tarde a todos os ouvintes. É um grande prazer e agradeço imensamente o convite de participar de um evento tão importante para toda a sociedade do nosso país. E também o Leonardo McDowell de Figueiredo, que é membro do QualiAB, o Programa de Qualidade da Construção Habitacional do Estado de São Paulo. Bem-vindo, Leonardo. Bem-vindo. Boa tarde. Eu gostaria de agradecer o convite e é uma satisfação. A Absolar foi uma parceira desde o primeiro momento na CDHU, na implantação de energia fotovoltaica, e eu estou aqui para tentar compartilhar minhas experiências em qualidade, meio ambiente e nessa tecnologia. Que bom. O setor está muito movimentado, como a gente percebeu com os depoimentos sobre a Intersolar, e eu quero começar o nosso debate aqui com um panorama do mercado consumidor para energia solar. O Rodrigo, a AB Solar tem algum levantamento sobre como cresceu o número de consumidores com solar esse ano e o que podemos esperar daqui para frente? Temos, Pri, eu vou trazer aqui alguns números atualizados para a nossa audiência. Primeiro, a gente, nesse mês, acabou de bater, inclusive tem 2 dias, acabou de bater uma marca histórica importante: 800 mil consumidores, unidades consumidoras, atendidas por geração distribuída solar fotovoltaica. E eu estava recuperando um pouco os números para trazer para você. Sabe quando é que a gente bateu 400 mil? Foi no dia 4 de novembro de 2020. Quer dizer, em menos de um ano, ainda não completou o ano, a gente já dobrou em consumidores totais atendidos pela geração distribuída. Em meio ainda a uma situação de pandemia, com todos os desafios que a gente também tem percebido do ponto de vista de cadeia, de logística, mas o mercado já mais do que, né, esse ano vai estourar aí mais do que dobrar. Então, esse crescimento ele segue forte em número de investimentos. Nós já atingimos aí só na geração distribuída, que vai ser o foco maior hoje desse programa, 36,7 bilhões de reais.
trazendo 217 mil empregos. Então, nós estamos falando, sim, de energia limpa, renovável, com baixa emissão de gás de efeito estufa, mas estamos falando de desenvolvimento econômico e de geração de oportunidade de trabalho e renda para a população. É, isso é ótimo. Nos últimos anos, com o crescimento da solar e a queda no preço dessa fonte e dos sistemas fotovoltaicos, aumentaram as iniciativas para tornar a solar mais acessível, mais perto das populações de baixa renda. A gente preparou uma reportagem mostrando um pouco de dois estados que têm projetos adiantados nesse sentido. Vamos ver. Goiás foi um dos primeiros estados a implementar sistemas de geração de energia solar fotovoltaica em moradias de interesse social. O projeto Casa Solar foi desenvolvido pela Agência Goiana de Habitação, a AGEAB. Os sistemas foram implantados com recursos do cheque Mais Moradia e desde 2017 vem gerando economia de até 60% na conta de luz das famílias beneficiadas. Em São Paulo, desde 2018, todas as novas casas construídas pela Companhia de Desenvolvimento Habitacional e Urbano do Estado, a CDHU, são equipadas com sistemas de geração de energia elétrica solar fotovoltaica. A redução na conta de luz de cada casa chega a 70%, permitindo que os moradores gastem menos com as contas de energia elétrica. Programas como esses precisam ser ampliados como forma de aliviar os gastos com energia elétrica, permitindo a liberação de renda para que as pessoas possam investir mais em alimentação, saúde, educação, transporte, suporte e qualidade de vida. Como a gente viu aí na reportagem, as iniciativas governamentais ajudam muito a impulsionar a energia solar. Leonardo, no caso de São Paulo, como vocês sentem o momento dos investimentos em novas incorporações e como os projetos de habitação popular estão tendo oportunidades dentro desse contexto todo? Então, minha atuação na CDHU é no Qualiab, no Programa de Qualidade. E eu não poderia deixar de falar que agora a gente está na expectativa aí da conferência de COP21 em Glasgow, e o Qualiab nasceu um pouco depois da conferência Rio 92, nasceu em 94 com programa de qualidade. E além de objetivar ser um programa que objetivava a conformidade técnica, ele também procurava trazer, né, a questão da ambiental e da responsabilidade ambiental para a política pública de atendimento habitacional. E foi através de uma parceria de cooperação com a AbSolar que tornou concreta, né, as ações em eficiência energética, né, e incorporação de energias renováveis. Já haviam outras também, mas foi muito positiva. E porque é muito importante que, além dos benefícios para o planeta, o meio ambiente, né, calcula-se que 95% da energia, da emissão de CO2, né, da habitação, está ligada à produção dos materiais, consumo de energia dos materiais de construção. Então, essa iniciativa em relação à fotovoltaica é uma parte do esforço da CDHU em termos da operação da casa, né? Do dia a dia do morador, depois que vai habitar, e traz também que ele se integre nesse esforço planetário, né, de renovação dos modos, né, de vida, né, em termos de uma diversidade de energia e energias mais limpas, e ao mesmo tempo traz benefícios para as famílias, como você salientou, né, uma redução chega a 70% das contas, boa parte pagam só a tarifa mínima de energia elétrica, e para o mercado a CDHU foi um passo no sentido de qualquer ação de produção habitacional está integrada, né, atualmente com a aplicação da energia fotovoltaica.
E Paulo, nesse esse aquecimento que estamos vendo no mercado de construção civil também está sendo sentido no caso dos sistemas off-grid. E eu queria pedir para você também explicar um pouco sobre como funciona esse sistema. Tem muita gente que já ouviu falar de baterias, mas tem dúvidas sobre como que ele funciona e como está o mercado no Brasil hoje. Ah, perfeito, Priscila. É, a energia solar ela está se mostrando como uma solução, né, para inúmeros problemas nossos aí de fornecimento de energia. E a parte mais importante que nós estamos vendo agora é exatamente a questão de você poder usar energia off-grid, né? Ou seja, você que não tem condição de estar conectado a uma rede de energia elétrica da sua distribuidora local, você pode ter o acesso a essa energia solar e para existem atividades que você pode fazer durante o dia, né? Tem atividades produtivas. Nós vimos inclusive na feira, hoje você pode usar bombeamento de água durante o dia todo sem a necessidade de bateria. Mas se você precisa de mais energia no período da noite, você pode também pegar essa energia solar e armazenar ela em conjunto de baterias. Essa é uma atividade que está desenvolvendo muito rápido. Até pouco tempo, essas baterias tinham um custo extremamente elevado. Isso já está reduzindo de forma muito rápida, né? Assim como a tecnologia mesmo dessas baterias. Hoje já são baterias de íon de lítio e tem outros processos já em andamento. E essas baterias vão permitir o quê? Que um cidadão possa, no futuro aí talvez bem próximo, ter toda a sua energia gerada por fonte solar e armazenada aí pelo período que ele precisa, tanto período noturno quanto mesmo em períodos chuvosos, né, onde ele teria uma menor incidência aí da radiação solar, ele pode ter a sua energia ali totalmente armazenada. É, hoje existem já sistemas domiciliares, né, sistemas de bateria atendendo a famílias, até pessoas que têm ligação on-grid, né, estão optando também por colocar bateria, porque ali ele pode usar menos ali, ele usa como backup, uma hora até em pontos da rede, né? A gente sabe aí que nas áreas urbanas tem pontos da rede que são mais sensíveis, em períodos chuvosos e tempestades, tem até a falta de energia. Tem pessoas que já estão usando até para isso, né? Na falta aí da energia da distribuidora, ele não fica sem seu acesso. Então ele pode botar ali seu banco de baterias, dimensionar ele de acordo com a sua necessidade. Então é um novo mercado que está surgindo e que está abrindo aí oportunidades muito grandes, né? Tanto para o consumidor, que vai se beneficiar enormemente disso, quanto para a indústria aí e o mercado desse produto, que é o essencial aí nesses sistemas agora solares que a gente está implantando. Rodrigo, quer complementar alguma coisa? Quero sim, Priscila. Eu vou fazer primeiro um comentário a respeito dos pontos que o Paulo trouxe dos sistemas off-grid. Destacar que o governo federal, por meio do Ministério de Minas e Energia, tem feito uma ação importantíssima com o lançamento de um novo programa, que é o programa Mais Luz para a Amazônia, né, que o Paulo, inclusive, acompanha de perto, vai poder comentar a respeito. E esse programa ele tem como objetivo levar energia elétrica para hoje por volta de 220 mil famílias que moram na região dos 9 estados da Amazônia do Brasil e que hoje ainda vivem na base do Lampião. Então, além desses ganhos de sustentabilidade, que o Leonardo comentou, além da economia também, para o bolso das famílias e das pessoas, né, para não ter que gastar com gerador a diesel, com lampião, tem também um ganho para a saúde das pessoas, e para o meio ambiente, porque você tem uma energia que é muito mais sustentável e também mais adaptada a esse ambiente das florestas, né, que não tem um impacto grande de desmatamento envolvido, quer dizer, pode aproveitar uma área disponível de telhado. Então, esse programa, ele também, para o setor, representa uma grande oportunidade de negócios, Pri, porque nós temos aí um orçamento grande, né? São muitos bilhões de reais. O Paulo recentemente comentou de 8 bilhões de reais em recursos disponíveis aí do governo,
para viabilizar esse programa. Então, não é um mercado pequeno, né? E com relação ao ponto que o Leonardo trouxe, queria complementar, né? A gente realmente teve uma parceria super importante e eu queria agradecer à CDHU, toda a sua equipe, em especial o Leonardo, que acompanhou com a gente esse processo desde o começo, porque a gente começou com um piloto, né? Não sabíamos qual seria o resultado desse piloto, para ver se a tecnologia ia funcionar adequadamente, se as pessoas iam se adaptar, se cabia no telhado, se tinha espaço suficiente para atender a necessidade dessas famílias. E a boa notícia desse piloto, os resultados foram muito positivos, uma redução de 70% na conta de luz das pessoas, né? Esse dinheiro podendo ser utilizado para alimentação, para saúde, para educação, quer dizer, voltando para o orçamento da família, ajudando a pagar também prestação do imóvel para aqueles imóveis que têm prestação a ser paga, e trazendo uma oportunidade, porque a gente viu que cabia no telhado, inclusive, não só a fotovoltaica, mas também o aquecimento de água para não ter que usar chuveiro elétrico. Então, você tem um ganha-ganha, né? E a solar aí pode ajudar de várias formas essas famílias. O governo federal agora tem, inclusive, e para finalizar, uma iniciativa de levar esse programa para a habitação popular federal, por meio do programa Casa Verde Amarela. E a Bessolar está colaborando com o governo federal para que esse programa também ganhe escala e para que cada vez mais brasileiros e brasileiras, sejam eles de renda média, de renda baixa ou de renda alta, possam acessar a tecnologia. Paulo, você quer comentar mais alguma coisa sobre o programa que o Rodrigo falou? Sim, gostaria muito de apresentar que o Ministério de Minas e Energia, um dos compromissos dele e obrigações, né, como entidade pública, é propiciar o acesso à energia elétrica para toda a população do nosso país. E a gente tem feito isso já há vários anos, né, não medindo nenhum esforço para que isso seja atendido, mas nós chegamos a um ponto em que identificamos uma população, como o Rodrigo disse, né, ali na região da Amazônia, que a gente não vai poder mais, pelas questões ambientais, pelas dificuldades de acesso e a distância, né, são áreas continentais ali que nós temos na Amazônia, a gente nunca vai conseguir chegar com uma rede de distribuição. E nem queremos mais, né, cortar a floresta para chegar com rede de distribuição. E com isso, a tecnologia da energia solar veio assim no momento exato onde a gente pôde instituir exatamente o programa Mais Luz para a Amazônia. O Brasil está com um compromisso com a ONU de universalizar o acesso à energia elétrica até o ano 2030, né? É o Objetivo de Desenvolvimento Sustentável número 7. E para a gente cumprir esse compromisso, restava exatamente os estados ali da Amazônia Legal, os 9 estados da Amazônia Legal, nessa população que a gente chama, elas estão tão distantes de qualquer rede, de qualquer centro urbano, né? Lá na região amazônica tem sistemas que são isolados, né? Sistemas de energia que estão isolados. E além desses sistemas isolados, tem essas famílias distantes de tudo. Então, elas, inclusive, foram denominadas até na legislação, né, são regiões remotas dos sistemas isolados. Nas apresentações que nós fizemos na ONU, elas estão sendo identificadas como the last mile, né, a última milha que o Brasil precisa para chegar. E existia essa grande dificuldade que foi solucionada exatamente com a energia solar e com as baterias. E o programa, inclusive, tomou uma iniciativa bastante audaciosa, que foi o quê? Definir que as distribuidoras é que vão fazer essa instalação. Então, não é um programa de financiamento ou de incentivo para que o cidadão instale energia solar. Esse cidadão, eles serão consumidores do serviço público de distribuição de energia elétrica. Só que a forma como eles vão receber essa energia é exatamente de fonte de geração de energia solar com o conjunto de baterias. Por estarmos na Amazônia, nós estamos cumprindo aí, na verdade, mais de um compromisso. O primeiro compromisso é de levar energia para toda a população. E o segundo compromisso é de não utilizar
fonte de geração com consumo de combustível fóssil, né? Então, é energia limpa para uma região que precisa estar sempre limpa, né? Que é a região amazônica. E é importante a gente verificar que isso só está sendo possível pela tecnologia, o desenvolvimento, né, da energia solar. Então, serão sistemas ali instalados, eles vão atender a toda a necessidade de carga, né? Ele atende tanto a um domicílio, quanto a uma escola, um posto de saúde, uma igreja, uma unidade consumidora ali que tem alguma produção local. Então, ele é muito importante nesse sentido, né? Que a gente vai levar energia para essa população, atender a toda essa demanda e fazer com que essa energia seja utilizada como vetor de desenvolvimento para o bem-estar dessa família e desenvolvimento socioeconômico também. Agora, é interessante, né, Leonardo, a gente está falando aqui de exemplos de populações isoladas, mas a CDHU é um exemplo de uma capital, a capital mais rica do país, e também é uma solução, né? Quer dizer, seriam exemplos que poderiam ser repetidos em outras capitais que também têm problemas de elétricos e que não são populações isoladas, né? Sim. Antes, eu gostaria também de destacar que na época que a CDHU introduziu os projetos pilotos, também foi importante, acho que em 2016, a participação dos programas de eficiência energética do governo federal. A CDHU já tinha feito uma parceria nos anos 2008, 2007, 2006, em relação a, como vocês comentaram, a energia solar para aquecimento de água. E ela também utilizou nos projetos piloto os programas de eficiência energética, recursos e incentivos para os projetos pilotos, né? Agora, em relação ao atendimento das metrópoles, né, a CDHU, assim, ela implantou de uma maneira mais plena a energia fotovoltaica nas unidades habitacionais que a gente chama horizontais, nas casas, né? Nas cidades ainda existem desafios, né? Porque por causa de prédios, né? A questão dos sombreamentos, né? Eu acho que ainda tem um grande campo aí para ser desenvolvido e a gente espera poder cooperar e buscar nas parcerias e cooperar, se atualizar no andamento, né, o desenvolvimento tecnológico, né, em relação a até modelos de geração que possam atender essas edificações nos centros urbanos. Tá Talvez certo. até a solar possa o Rodrigo ter alguma observação sobre esse estado de arte em relação a isso, né? Em outros modelos de geração também, que não seja propriamente em transformar a unidade habitacional em uma geradora direta, né? Mas um outro modelo que atenda também, supera também a necessidade de edifícios verticais e unidades habitacionais com mais sombreadas e É. seria isso. Bom, a B Solar adora um desafio, né? Então. Em um minuto, Pri, eu diria o seguinte: nós temos duas grandes oportunidades aqui. Uma delas é justamente o modelo de geração compartilhada, que faz uso de áreas de terreno disponíveis e com bom recurso solar. Gera a eletricidade naquele local, e essa eletricidade pode ser consumida inclusive em apartamentos, em condomínios, na área comum de prédios. E nós temos visto alguns exemplos de sistemas habitacionais até 4, 5 andares, fazendo uso da área de telhado desses conjuntos habitacionais para gerar energia elétrica.
para suprir a demanda das áreas comuns e, por vezes, suprir também a demanda das habitações. E temos os estacionamentos, né, que podem ser aproveitados. Então, falei dois, mas temos três aí oportunidades interessantes para a gente se desafiar e ir buscando caminhos. Tá certo. Olha, você que está aí em casa ou no escritório assistindo o Inside, tem alguma pergunta? Coloca no chat, porque logo mais tem interação aqui. E vamos continuar. Paulo, os sistemas off-grid também são uma forma de acesso a locais e comunidades que não têm energia hoje, né? Quais os desafios que essa modalidade tem hoje para conseguir avançar no Brasil? A maior dificuldade hoje da gente chegar nessas comunidades é exatamente a localização, né, onde eles se encontram. São comunidades extremamente remotas, de difícil acesso. Normalmente você não tem acesso via rodoviária, ferroviária, então, principalmente na região amazônica, é o acesso todo fluvial. E nós estamos agora iniciando esses atendimentos, como o Rodrigo disse, são 220 mil. Outro desafio nosso é ter a indústria, né, conseguir responder com essa demanda que a gente precisa, porque a gente vai fazer aí, estamos iniciando instalações aí da ordem de, esse ano passado foram 3 mil ligações, e a gente quer chegar em breve a praticamente 20 mil ligações por ano. Então isso aí vai demandar aí uma produção, né, tanto das placas quanto das baterias. Parece que o maior problema hoje é a bateria, porque muito dos componentes ou até a própria bateria são importadas, né? Então a gente precisa de melhorar essa questão. O maior desafio é esse, e manter, fazer com que essa função de ser um serviço público, né, se estabilize. Nós temos já todas as distribuidoras ali da região norte, elas estão bastante envolvidas e estão bastante interessadas, porque é uma nova atividade, né? Você gerar, fazer um fornecimento de energia off-grid em larga escala, é um mercado que está surgindo, uma nova atividade, um desafio, mas nós estamos vendo um grande interesse dessas distribuidoras. A participação delas está sendo muito positiva e está se vislumbrando aí como uma solução que depois, como você mesmo disse, aí, o próprio Leonardo, né, ela pode não ficar só na região remota, não, pode até inverter a situação, né? Pontos aí da rede que estejam um tanto quanto sobrecarregados ou que estejam fragilizados, eles podem fazer uso dessa tecnologia. Você mesmo estava dizendo, tem locais que chove, já acaba a energia na mesma hora. Aqui em São Paulo tem bairros que começou a chover, acabou a energia na hora. Agora, Leonardo, e no caso a gente vê que... Desculpa. Não, é ver que do tudo que a gente está discutindo, né, a gente percebe que a energia solar ela tem assim, um campo, para todo lugar que você olha, você vai ter uma opção de uso dessa energia. Né? Pode ser até de uma situação ali, alguém que queira colocar só uma bombinha ali para fazer uma pequena irrigação, até as grandes usinas. Né? No último leilão que o Ministério estabeleceu, foram ofertadas aí alguns megawatts de energia e tivemos como oferta grandes geradoras com energia solar. Vão utilizar aí da ordem de 800 mil placas, 1 milhão de placas para fazer a geração de energia de grande porte. Então você vê que a gama de atuação, né, da energia solar, energia limpa e renovável, está sendo extremamente significativa no nosso país. É isso. Leonardo, e no caso dos projetos populares como a CDHU em São Paulo, quais os desafios para tornar a solar ainda mais presente nesses projetos? Eu acho que é uma pergunta bastante ampla, mas eu acho que dentro do nosso processo, uma questão que a energia solar, a gente é da área de habitação, ela é uma interveniência
com outros setores, né? Então, a gente teve um aprendizado de trabalhar, no caso do Estado de São Paulo, da Secretaria da Habitação, em cooperação com na época era a Secretaria de Energia e Mineração. Hoje é Infraestrutura e Meio Ambiente, mudou um pouco o escopo, né? Mas existia. Então, a gente, esse aprendizado de trabalhar com interfaces de governo, né? Porque a questão da habitação também diz respeito a uma política energética, né? Como também tem a questão da, como tem outros temas, como água, outros insumos. Então, esse é um dos desafios. E outra questão que é assim, dentro da temática da energia, né, e da emissão de CO2, nós trabalhamos muito com o setor produtivo, né, que é todos os nossos fornecedores. E nos produtos da construção civil, existe energia embutida, né, no processo de produção, e muitas vezes, como já disse inicialmente, boa parte da emissão de CO2 vem desses processos produtivos, né? Então, eu acho que também, indiretamente, a energia solar poderia, essas matrizes renováveis e limpas, poderiam contribuir, né, eventualmente para essa redução da emissão. E, em terceiro lugar, eu acho que um desafio é em relação à questão da arquitetura e da engenharia, né? E de você, nas faculdades, dentro do currículo, não de pós-graduação, mas da própria graduação, você já introduzir esses temas, né? E essas alternativas energéticas para o desenvolvimento de novos designs de projetos, né? E possibilidades de aplicação. E eu acho que uma fundamental é sempre avaliar o que é feito, entendeu? Sempre avaliar os resultados do que está sendo aplicado, né, e da eficiência da aplicação da fotovoltaica, tanto em termos das externalidades ambientais, ou seja, redução do CO2, né, e quanto dos benefícios para as famílias. Nessa avaliação, fiquei curiosa. O que as pessoas que moram na CDHU falam? Eles estão satisfeitos? Sim, as informações que tivemos, que eu tive da área que é uma área social na CDHU, que faz uma pesquisa social, né, assim, com os moradores, né, e que eles são muito satisfeitos, sim. E que há uma efetiva redução das contas, né, e de energia, e possibilita que essa renda seja utilizada para outros fins, né? Ótimo. Então, acho que foi uma boa iniciativa do governo do estado também, de efetivar e está concretizado. Acho que é uma boa sinalização para o setor fotovoltaico, que a habitação, o atendimento habitacional, ele tem uma integração do setor da energia, dos módulos fotovoltaicos, né, nas casas, né, seus empreendimentos e na política, né? Então, eu acho que é um casamento, digamos assim, achamos que isso pode ainda melhorar bastante, né, uma criação de uma cultura, né, nessa matriz energética. Mas que bom que eles estão felizes. Gente, eu vou chamar um intervalo rápido e eu já volto. Você já conhece o Meu Financiamento Solar? Somos a solução digital Banco BV para financiamento de energia solar. Aumente suas vendas financiando seus clientes. meufinanciamentosolar.com.br. We'll be right back.
Chegou a franquia do Portal Solar. Somente o primeiro e maior portal de energia solar do Brasil consegue oferecer o melhor modelo de negócio do mercado. Seja um franqueado Portal Solar. Estamos de volta e eu já estou aqui com todos na tela. Eu já vou começar a rodada de perguntas, então. Eu começo aqui com a Carolina Reis, do meu financiamento solar. Carol, muita gente pensa em financiar, mas tem medo das parcelas serem mais pesadas do que eles já pagam na conta de luz. É possível ter o financiamento com parcelas estendidas, por exemplo? Sim, Pri. O intuito, o conceito ideal assim, para fazer a venda de financiamento é mesmo estender o prazo, né? Então, a nossa linha de financiamento do BV, a gente tem opções de parcelamento em até 84 vezes, e 84 vezes permite que aquela parcela ela se aproxime, se iguale ou fique até inferior ao que o consumidor já desembolsa hoje de pagamento de conta de luz. Então, esse argumento é um argumento matador no cenário ideal, e o consumidor, as empresas do setor, elas precisam passar essa mensagem que o financiamento para energia solar hoje, ele tem uma característica diferente de qualquer outro financiamento que você faz para carro, para casa. Então, você não tem um desembolso inicial, você não tem aquela custos de manutenção, custos de despesas iniciais para um financiamento de carro, de uma casa. Então, para a energia solar, você já tem aquele retorno imediato. Então, isso faz sentido financeiro no bolso de todo mundo e o produto ele fecha como um todo, por isso que ele é um sucesso, o financiamento para energia solar. Hoje, mais de 50% das vendas são financiadas, isso tende a aumentar ainda mais. Tá, então agora eu vou pegar uma pergunta que veio pelo chat, não veio direcionada exatamente a alguém, então quem se sentir confortável pode responder. Foi o Max, da Eleve Sol. Ele perguntou o seguinte: a solar fotovoltaica e a modalidade elétrica também são sinérgicas. Todos podemos contribuir para que elas se apoiem. Vocês concordam que, caso cada grande gerador puder oferecer pontos de recarga, ambas crescerão muito juntas? Quem quer responder isso para o Max? Posso fazer um comentário para ajudar a esquentar os nossos debatedores aqui também. Eu acho que o primeiro ponto que ele traz é uma oportunidade de sinergia, né? Que é a gente sair daquele beco sem saída de que geração solar e distribuição são mercados que competem. Eu acho que eles podem se apoiar sim. E nesse sentido, as distribuidoras que vão poder ajudar também a construir uma rede de postos de recarga, elas podem fazer com que esses postos de recarga sejam postos sustentáveis, abastecidos por energia solar. Todo mundo que eu vejo falar de carro elétrico, fala: poxa, eu quero carro elétrico, eu quero poder abastecer ele com sol, né? Diretamente conectar o meu carro no meu sistema solar, abastecer ele com sol. Por quê? Porque isso é mais barato, naturalmente, do que você ter que usar a energia da rede, do sistema, porque isso é mais sustentável. Então, você tem ganhos múltiplos aí nesse processo. Pelo outro lado do balcão, é uma grande oportunidade de negócios. Quer dizer, você vender uma combinação, não só o sistema solar, mas também o carro e, quem sabe, a bateria para sua casa, para você ter mais autonomia. Então, essas tecnologias, elas se potencializam e elas ampliam o mercado uma para outra. Tá. Rodolfo, vocês são uma importante fonte de notícias e também se tornaram franquia recentemente. Como que o aquecimento do mercado de construção está puxando esse movimento de franquias? Olha, a gente tem percebido uma demanda cada vez maior pelos próprios arquitetos. Então, a gente percebe que a energia solar está sendo pensada já no planejamento da casa, já desde o início, e não mais como uma adaptação, que é muito simples, é claro, mas que os próprios arquitetos, engenheiros, as construtoras estão começando a olhar para o solar já desde o planejamento inicial do sistema. Então, é lógico que isso também aquece o mercado de franquias. Eu acho que o que aquece o mercado de franquias, na verdade, é, no fundo, uma crise hídrica, tá, Pri? Então, um momento onde a energia solar fotovoltaica ela é competitiva, as tecnologias de bateria estão chegando, a mobilidade elétrica está se tornando uma realidade, a imprensa está noticiando
essa deficiência sistêmica do nosso país gerar energia barata. É, a gente tem muitas fontes renováveis, a gente não está conseguindo fornecer uma solução economicamente viável para a maior parte do país. Então, essa situação macroeconômica de demanda de energia, do custo de energia, é o que realmente impulsiona. E como a construção civil está passando por um boom agora também, ela também está puxando a demanda pelas franquias e pelos sistemas. Tem uma pergunta que chegou pelo chat, que eu acho que é para o Leonardo. Não foi direcionada para ele, mas eu tenho a impressão que Leonardo pode responder para a gente. Como as empresas podem participar para poder instalar os sistemas de energia solar em conjuntos habitacionais para tentar popularizar ainda mais a solar e democratizar a todos? A CDHU, como empresa pública, né, ela desenvolve projetos e esses projetos são licitados, né, mas só que não existe uma licitação específica, né, no momento para a energia fotovoltaica. É o construtor, né, que se torna o responsável por fazer a compra do equipamento. Né? Então, ele tem que atuar junto com quem, as pessoas que são responsáveis pela construção da obra. Né? Ficou claro? Acho que sim. Nelson, quais são as principais diferenças entre inversores on-grid e off-grid? Perfeito. O on-grid, né, quando a gente fala on-grid, são sistemas conectados à rede. E off-grid são sistemas isolados, como já foi mencionado aqui pelos colegas. É, basicamente, do ponto de vista do inversor, o inversor on-grid, ele é uma fonte decorrente. E o inversor off-grid, ele é o que a gente chama de grid forming. Ele precisa formar ele precisa ser uma fonte de tensão. Então, em termos técnicos, é basicamente essa diferença. O que a gente tem visto são inversores híbridos, né? Que eles são capazes de ter as duas funções, on-grid e off-grid. Então, a gente pode rapidamente caracterizar em três topologias diferentes de inversores. On-grid, off-grid e multimodal, ou híbrido, o pessoal chama, que é o inversor capaz de ter as duas funções. Tem uma outra pergunta aqui do Domingos Arcângelo, da Epime Engenharia Elétrica. Estou percebendo o atendimento das moradias populares por meio da implantação da CDHU, entre outros projetos sociais. Temos uma faixa entre a moradia popular e as residências das classes B e C que precisam recorrer a financiamentos bancários. Milhões de residências poderiam produzir energia por meio de sistemas fotovoltaicos. Qual a política de redução de impostos, juros e financiamento de longo prazo? Essa é para mim? Bom, não, acho que não, né? Acho que não, Leonardo. Assim. Talvez ou Carol ou Rodrigo. É que a gente entra mais na alçada de banco subsidiado, de banco público, né? Como a gente opera com uma linha privada, então essa pergunta acho que é mais direcionada no âmbito público para que tenha mais incentivos, que tenha outras linhas voltadas para esse público. E é fundamental, acho que atingiria uma parte da população aí que, por mais que a gente tenha prazos muito estendidos, né, 84 vezes, que permite que esse público acesse, a gente tem hoje mais que 48% da renda das pessoas que solicitam financiamento aqui com a gente tem renda inferior a R$5.000. Né? Então, ou seja, é acessível também para esse público, mesmo a linha privada. Rodrigo queria complementar. Isso mesmo, eu queria complementar pegando pelo lado da carga tributária, Pri. Foi citada aqui a questão, né, de impostos, e efetivamente ainda existe hoje uma carga tributária importante sobre equipamentos e sobre componentes de energia solar e também de baterias. Né? Isso acaba impactando as duas pontas, a ponta dos sistemas conectados na rede, quando a gente falou aqui
da construção civil, das aplicações na construção civil, mas também os sistemas off-grid, né? Para a gente ter uma ideia, nas baterias, os impostos, eles podem aumentar o preço de baterias em mais ou menos 70% a 80%. Então é um valor muito elevado. Uma das recomendações que a Bessolar tem levado ao governo federal e aos governos estaduais, porque tem impostos nas duas pontas, é poder baixar essa carga tributária sobre a bateria para a gente aproximar e deixar mais acessível essa tecnologia da população. Isso foi feito, inclusive, para veículos elétricos. Já foi feito. As baterias sem roda hoje são mais caras do que as baterias com roda do ponto de vista de impostos. Tem uma carga tributária maior. A gente precisa corrigir essa distorção. Quando a gente olha para o sistema fotovoltaico, existem já algumas isenções, como isenção de ICMS, alguns equipamentos têm isenção de imposto de importação ou redução do imposto de importação, mas a gente tem PIS e COFINS, que somados representam entre 10% e 12% de imposto sobre um sistema solar e que a gente poderia também reduzir. Então seria uma oportunidade, né, nesse momento de crise hídrica, como o Rodolfo bem apontou, nesse momento de dificuldade que o nosso setor está passando, o governo fazer três ações, são as nossas recomendações. Primeiro, baixar a carga tributária sobre os equipamentos para baratear o custo da energia solar para a população, para os pequenos negócios, para os produtores rurais, para aproximar essa tecnologia da sociedade. Segundo, abrir mais opções de financiamento também, quer dizer, é fundamental que a gente tenha cada vez mais alternativas de financiamento para a sociedade, públicas, privadas, cooperadas, todos os tipos. E terceiro, fundamental, uma campanha de comunicação em que o governo solicite o apoio da população a fazer um mutirão de geração de energia limpa e renovável, mostrando, e essa é a boa notícia, que isso não é um peso para a população, isso é uma oportunidade de economizar, inclusive, com o apoio de um financiamento e com o apoio de redução de impostos sobre esses equipamentos. Então, isso seria um bom tripé para a gente agora, né, nos próximos meses, e até o final do ano que vem, pelo menos, ter ações que acelerem ainda mais o uso da tecnologia e democratizem o seu acesso. Carol, deixa eu voltar com você, porque eu acredito que tenham aqui, acompanhando o Inside com a gente, muitas empresas integradoras. Que orientação você poderia dar para eles, para que eles consigam ofertar financiamento na hora de vender? Olha, Pri, eu falo aqui no, até no nosso processo de vendas e comunicação com eles, muitas empresas do setor que entrou para a energia solar, ela primeiro está aprendendo como que funciona esse ecossistema, tudo para vender, energia solar. Né? Então, eles não têm a prática de vender financiamento. Então, muitos não passaram por nenhuma venda de financiamento, eles não são familiarizados com termos, com taxas, enfim. Então, a gente faz um trabalho muito legal com eles, de ensinar eles primeiro a vender financiamento, como já chegar para o cliente com uma proposta, porque eles têm que primeiro encarnar isso e comprar a ideia que o financiamento é um aliado para ele no processo de vendas, para então chegar para o cliente e mostrar esses benefícios, mostrar toda esse benefício que o financiamento traz para ele, né? Então, o instalador, a empresa, o integrador, ele trazendo já num orçamento a proposta lá que realmente faz sentido para o bolso do cliente, ele já estudar qual é a possibilidade ali que se encaixa para ele, qual que se aproxima, é importante, fundamental. E aí você começa a olhar mais no âmbito da parcela, não tanto em taxa, focar, porque é isso que você no final vai mostrar para ele, o quanto que isso vai reduzir para ele, aquela parcela vai reduzir, vai se igualar ao que ele já paga de conta de luz. Então, para o integrador, é importante ele comprar a ideia e aos poucos ele vender isso para o cliente, porque ele com confiança, ele consegue fazer a venda financiada. Rodolfo, o Portal Solar já está em várias regiões do Brasil, né? Vocês têm observado um crescimento da energia solar também nas classes mais populares? Essa é uma dúvida que muita gente tem quando fala em solar, né? Sem dúvida. Eu acho que o interesse da classe popular, ele sempre existiu na energia solar. À medida que as linhas de financiamento foram se apresentando no mercado, o preço do equipamento foi caindo, a energia foi ficando mais cara e esse payback foi melhorando,
a energia fotovoltaica está se tornando acessível para essas classes, para as classes populares no Brasil. Então a gente percebe também, da mesma forma que a Carol mencionou que no financiamento, mais da metade aí são famílias com renda abaixo de R$5.000, sobre seu financiamento, a mesma coisa acontece do nosso lado para os nossos franqueados. A gente recebe pedidos de orçamento para sistemas a partir de 1,2 kW, a gente está falando aí de conta de luz na casa de R$150, R$180. Então, sim, essa demanda, ela, acho que ela está ficando vertical agora, através de todas as classes. E a pergunta que aquele integrador fez, que é muito pertinente, é sim, sem dúvida, linhas de financiamento privadas e públicas vão acabar tornando esses sistemas viáveis para essa classe popular também. Nelson, os inversores para sistemas solares fotovoltaicos têm sido aprimorados constantemente. Como que vocês veem o mercado de off-grid para esses inversores? No off-grid, a gente vê como um grande avanço que teve nos últimos anos. Obviamente, os inversores eles têm avançado gradativamente, assim como todos os componentes da energia solar, os módulos, né? Mas acho que o grande protagonista aí são as baterias. Então, se há 8, 10 anos atrás a gente falava em baterias de chumbo ácido, né, que são baterias que têm uma baixa profundidade de descarga, ocupam muito espaço, né, baixa densidade energética e também uma vida útil não tão prolongada, hoje a gente fala em baterias de lítio, que são uma tecnologia muito mais avançada, mais densidade de carga, ou seja, ocupam menos espaço, tem uma vida útil muito maior, o que isso é fundamental, principalmente nos projetos de SIGF, como por exemplo do programa Mais Luz para a Amazônia, que são instalados em locais remotos, né? A manutenção desses sistemas é muito crítica, né? Porque são locais de difícil acesso e que o acesso ele é demorado, né? Então, sistemas mais confiáveis são preferidos, né? Principalmente para esse tipo de instalação em locais muito remotos. Então, eu diria que os inversores, obviamente, tiveram um avanço tecnológico, mas eu acho que o grande protagonista para esse tipo de instalação são as baterias. Tem uma pergunta aqui para o Paulo, da Ledna Costa, da ESC Engenharia e Consultoria. Nesse cenário de crescimento das alternativas da geração de energia solar, no que tange às soluções dos sistemas fotovoltaicos off-grid, como estão os estudos ou avanços tecnológicos das baterias? Como o Nelson colocou, a bateria hoje, né, no sistema off-grid é realmente o ponto crucial, né, o mais importante. E a evolução atual são as baterias de íon de lítio. Elas apresentam duas características aí que, principalmente para essas regiões remotas, são as principais. O primeiro é a dimensão dessas baterias, elas são muito pequenas e são com peso bastante reduzido, isso aí facilita muito o transporte e o custo desse transporte. E o segundo é a capacidade delas de ciclagem, né? Elas têm um ciclo muito maior e com isso a durabilidade delas também é muito maior. Nós temos informações de que existem outras tecnologias ainda em desenvolvimento, bateria de plasma, mas parece que isso ainda está no âmbito de laboratório. Hoje, o que o mercado realmente respondeu, e é o principal, são as baterias, né, de íon de lítio, que elas são usadas tanto aí no celular do nosso dia a dia, na tecnologia veicular também, e agora nas instalações off-grid de atendimento a residências e unidades de consumo. Tem mais uma pergunta aqui do Gerson Leão, da GL Soluções em Energia. Eu trabalho muito com grupos geradores de energia a diesel e começamos a aplicar energia solar há 4 anos ao portfólio. Sobre a questão de baterias, existem projetos mais robustos em que não preciso mais usar o gerador em casos de queda de energia e usar baterias em indústrias
ou grandes construções, até mesmo condomínios? Quem pode responder essa? Olha, eu tenho uma informação, isso aí é uma atividade já de futuro, acho que todo mundo vai poder falar nisso, né? Que bom! Da nossa parte aqui do Ministério, que eu gostaria de enfatizar, nós temos a produção de energia limpa no país, né? Quando você aumenta o volume de usinas, aí nós já estamos falando de usinas de geração de energia, grandes usinas, você tem o problema, né, essas fontes, né, tanto a solar quanto a eólica, elas são fontes intermitentes, né, essa é a característica principal dela. Isso aí ela tem implicações, inclusive, na rede, né, quando você injeta na rede, pela questão exatamente da intermitência. E para isso estão sendo estudados, já existem implantados já alguns módulos de grandes baterias. São baterias que seriam instaladas em usinas de geração, que atenderiam exatamente tanto a questão da estabilidade, né, da rede, quanto o armazenamento ali da energia. No caso, que a gente pode citar, né, hoje, tecnologicamente, um gerador a diesel hoje isolado, ele poderia ser substituído por uma fonte solar com uma bateria dessa de grande porte. Talvez o custo, né, ainda não seja competitivo, mas eu acho que isso é só uma questão de tempo. Quem mais quer complementar, que ia começar a falar? Rodolfo e Nelson, eu acho. Pri, assim, eu acho que a bateria não vai ser só utilizada para estabilizar as redes, mas também com o que a gente chama de peak shaving, que são aqueles picos de excedente de energia no sistema interligado nacional. Mas em termos de confiabilidade, eu diria que elas são mais confiáveis que geradores a diesel, inclusive. Então, você pega grandes data centers, eles não usam gerador a diesel como backup, eles usam sim sistemas de bateria, porque a capacidade da bateria entrar em milissegundos mais rápida do que um gerador a diesel, né? Esses dias eu recebi uma charge muito interessante que foi usada no início da pandemia, que é assim, aquela onda de tsunami, falando pandemia, e depois uma onda muito maior atrás, indo chamado aquecimento global, né? Acho que circulou bastante no meio. E eu posso fazer uma equivalência a isso, as baterias e os painéis fotovoltaicos. Então, a gente está vendo essa onda gigantesca de energia solar fotovoltaica chegando, e todo mundo fala de energia solar e tudo mais, energia solar é barata, agora funciona, blá, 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 mas atrás está vindo uma onda maior de bateria. Ela está seguindo uma curva de queda muito parecida com a curva de Moore, que é o que rege aproximadamente o mercado de energia solar. Então, à medida que a capacidade produtiva vai aumentando, o preço vai caindo e a tecnologia vai melhorando também. E a bateria está no ponto que a solar estava 6, 7 anos atrás. Então, se você falar, é caro, não funciona, mas daqui a 2, 3 anos, como é uma tecnologia exponencial, ela vai, talvez o mercado de baterias em valores absolutos financeiros seja, talvez não, ele vai com certeza ser maior do que o de energia solar. Porque é ilimitado o uso dela. Eu vou poder usar não só nos carros, como o Rodrigo falou, né, que as baterias com rodas são mais baratas que as baterias sem rodas, mas você vai poder colocar basicamente em todos os pontos de consumo. Então, qualquer apartamento pode ter bateria, qualquer casa pode ter bateria, qualquer indústria pode ter bateria, todos os parques, as grandes usinas eólicas, solares e fontes renováveis vão ter a bateria também para equilibrar essa intermitência. Então, o que está vindo pela frente é uma disruptividade gigantesca do setor elétrico. Aperta o cinto, vai ser fantástico a próxima década. Tá certo. Nelson, quer complementar alguma coisa, rapidamente? Vou complementar. Esse é um tema que a gente poderia tratar por horas aqui, mas eu vou tentar ser bem breve. A aplicação da bateria, eu diria que temos armazenamento junto à fonte de geração, né, que resolve o problema da intermitência, da solar, por exemplo, ou da eólica. Então a gente tem energia barata hoje que já é solar, só que é uma fonte intermitente. Com bateria, ela se torna uma fonte despachável. Então isso, além de tirar os malefícios da intermitência, você consegue despachar ela em horários diferentes de onde o recurso está disponível. Mas também a aplicação do armazenamento para sistema que a gente chama de standalone, que é a bateria isolada em sistemas de transmissão ou distribuição.
né? Isso melhora a qualidade desses sistemas e prolonga, posterga os investimentos em novas redes. E aí temos a bateria junto à carga, né? Seja para reduzir o consumo de energia no horário de ponta, onde a energia é mais cara, ou seja, para também prestar serviço ancilar à rede de distribuição, que a gente espera que no futuro e breve isso deve ser remunerado de forma justa, e também como backup. Tá? E por último, sistemas off-grid. Né? Então, só finalizando, né, lá atrás usava-se muito, no começo da solar com bateria e diesel de backup. Hoje, com o avanço da tecnologia, não é mais necessário esse diesel, né? Até por se tratar de, falando em off-grid, sistemas isolados, o trânsito, né? O transporte do combustível é muito complicado. Então, hoje, os SIGFIs já são 100% solar com bateria, não tem mais o sentido do diesel. E é uma questão de pouco tempo para as baterias substituírem definitivamente os geradores a diesel. Muito bem, o nosso Insight está chegando ao final e hoje nós falamos de muita coisa, o tempo passou voando, a gente poderia ficar muito mais tempo aqui. Eu vou começar agradecendo a participação da Carolina Reis, diretora comercial do Meu Financiamento Solar. Obrigada, Carol. Obrigada, Pri, mais uma vez pela participação, é um prazer estar aqui. Acho que esse programa foi rico e foi muito bom ver a oportunidade, o quanto a energia solar ainda tem para trazer aí para o país de contribuição, para o Brasil. E com certeza o financiamento do BV vai estar acompanhando toda essa evolução e toda essa cadeia de produtos que a gente vai financiar. Isso aí. Nelson Stanich, errei o seu sobrenome. Me fala de novo como é seu sobrenome certo. Aqui no Brasil é Stanich. Se fosse na Itália, Stanich. Seria Stanich. Stanich. Então vou falar italiano. Stanich. Gerente de soluções da Huawei Solar, muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui, é muito bom sempre discutir solar, trazer mais informação e também agregar, junto com colegas, né, maior conhecimento sobre esse setor fantástico, que é de energia solar e que em breve, como a gente já discutiu, agregando o armazenamento de energia, que também são ambos movimentos disruptivos, então... Em nome da Huawei Digital Power, agradeço a Bessolar pelo convite e parabenizo pelo programa. E Rodolfo Meyer, CEO do Portal Solar, novamente, muito obrigada pela sua presença aqui. Priscila, obrigado a todos os palestrantes com a gente hoje e aos telespectadores, sempre uma alegria. Um ótimo final de dia para todos. Muito obrigada, então, a você pela companhia. Quero agradecer também ao Paulo, ao Leonardo, ao Rodrigo, né? Estão todos aqui participando com a gente, foi um prazer ter vocês aqui e muito obrigada para você pela companhia que nos acompanhou até agora. O resumo executivo com tudo que falamos aqui no programa será enviado para vocês por e-mail e também fica disponível no site do programa. O endereço está aqui na tarja e até o nosso próximo Insight.